Boa tarde, pessoal. Vamos para mais uma caça daqui às pedras. E hoje a gente vai ver aqui se encontra aqui alguns cristais. A gente já veio aqui algumas vezes já. E achamos alguns pontinhos. E estamos aqui novamente para tá aqui em busca aqui. Olha aqui, ó. Acabei de encontrar aqui. Tá sujo, mas lavando. Aqui é uns cristalzinhos. E tem outro bem que é assim. Aqui, ó. Vou mudar aqui de mão. Eu creio que seja. Dá uma olhada aqui. E olha aí. Depois a gente vai estar lavando e mostrando os achados. É andar com atenção para não estar se perdendo novamente, né? Umas pedras aqui. Dá uma olhada. Aqui é tudo pedra. Eu acho que aqui seria um rio. Há muitos anos atrás, muito tempo atrás aí. Não sei quantos anos atrás, né? E olha aqui. Acho que, ó, um cristal. Olha só que bacana esse cristal aqui. A faceta dele. Olha o tamanho. Tá? O método aqui mais fácil, né? A água tá um pouco distante. Não custa nada. Então olha aí. Show, hein? Isso aqui eu vou levar. Que dá pra fazer trabalhozinho bacana com ele. Tava aqui dentro aqui. Esse buraco aqui. Eu acho que essa região aqui toda é de... Chegamos a encontrar. Olha aí. Ó. Essa pedra aqui. Tá recheada de cristais, ó. Não sei se vai estar dando pra ver aí. Direitinho. Mas tá cheio. Olha só. Chega, brilha. Aí. Isso para quebrar aqui. Aqui tá cheio de... Mata aqui é bem fechada. Não tô muito longe não. Não muito longe não, vai que... Enquanto mais um caminho de volta, né? Adeus, garimpeiro. Só dar uma procurada aqui. Essas pedras são tudo pedras. São as pedras boladas de rio. Aqui. E volta para casa agora. Depois de ter andado no meio da mata. Se arranhar todo. E mais encontrei muita pedra boa. Algumas gemas. Alguns cristais. Cheguei em casa, vou estar lavando, vou estar mostrando aí no final do vídeo aí as fotos. Muito obrigado aí, até a próxima.